O cara fala assim: pô, em quantos dias, em dois, três dias eu consigo ter retorno? Aí eu falo, amigão, vamos lá, você trabalha? Trabalho, você trabalha de que horas? Das oito das às seis. Beleza. No terceiro dia da sua empresa, você bateu na porta do, do patrão e falou assim: amigão, quero um aumento? Porque eu tô, eu tô chegando no meu horário? Você não pediu. E por que, que nas apostas esportivas, que é uma renda variável, você quer? E no, no seu trabalho tradicional você não faz isso? Pô, não tem como, não tem como. É, é louco. Você demora três meses para você passar numa experiência. Depois você tem que demorar mais seis meses para você ser consolidado ali, para o pessoal para o seu chefe. Depois chef, de dois anos que você vai começar a ter um bagulho, né? Pra o chefe saber o seu nome, né? Porque ele não sabe o seu nome. Uhum. Muitas vezes o cara nem sabe o seu nome. para depois você tentar um aumento que é pífio. E aí você quer nas apostas esportivas, realmente em três <laughs> dias ganhar dinheiro. em três dias, velho. Três dias, você não faz nada, mano. Aí, aí, aí eu já vou com os dois dois pés no peito, mas, mas é acho, muita gente. Mas eu acho é muita que você gente. faz o certo, porque cê, aí a, a cabeça do cara dá uma dá uma variada, bugada, uma variada. Mas, é variada velho. Mas sabe o que é? É isso que eu falo. Por exemplo, aí vem eu, e eu, aí, por exemplo, tem aquele, o pai e a mãe, né? O pai que, é que, que bate, o, paizão, o pai é. não, que bate que dois, e a mãe né? que assopra. Essa. Aí ele vai num outro cara que quer vender o grupo para ele e fala, não, você consegue comigo, pode vir. Aí o cara vem e fala assim, ah, o um bananão, falou, bosta, aí eu vou com aquele cara. O cara é, que tá aí falando a ele verdade. vai lá e não consegue aí e depois não consegue, ele volta pra você. Exatamente. o cara vai lá com o outro, perde a grana dele. E volta pra você. Entendeu? Aí ele então, vai falar, porra, bem que o cara falou. Exatamente. Mas então. é muito mais falar a verdade do que você ficar com ah, eu, eu já Aí o cara quer ganhar o que o cara tá pagando ali pra ele de cima. É, cara, o, cara e só, o cara só quer pensar na grana dele. Quantas vezes o cara é, já chegou gente pra mim e falou assim: ó, ah, eu contratei um grupo, uma coisa assim, e o cara não me dá suporte. Aí eu falo, amigão, mas você pagou pra quem? Pra ele. Então tem que pedir suporte pra ele, né? Eu não posso, o que, que eu posso fazer? Eu não sei nem como é que o cara trabalha. Então, Cada um tem o seu trabalho exatamente. Se ele Tem, resultado com o trabalho tem, dele, é tem cara, coisa. por exemplo, que pega a grana e some. Muita gente faz isso. Cria grupo lá, coloca 300. Tem robôs, Caralho. né? Que você coloca gente no, no, no nos canais, né? No Telegram. Tudo gente fake. Aí o cara tem lá mil pessoas no canal. Aí o cara manda lá as entradas, tal, tal, tal. Aí o cara vai e contrata. Aí ele pega lá 50 pessoas. E some com a grana. Aí abre outro grupo faz isso com outro grupo. Aí abre outro grupo faz outro grupo. E vai fazendo isso. Aí vai pega uma conta da irmã dele, pega a conta da... E da, vai, vai, vai. Muita gente, muita gente, muita gente. Várias pessoas falam assim, nossa, tomei calote de grupo e tal. tal, tal. Eu falei, irmão, que eu posso te aconselhar é você fazer um boletim de ocorrência, mas... Vai, vai adiantar tá muita coisa. Canato, danado, então... Danado, cara não é preso. Então, aí, nessa pegada. Mas, tipo, muita gente, muita gente. As pessoas não gostam... Cara, o brasileiro não gosta, de velho, de, de escutar a, a verdade. Eu, no começo, eu fui assim, mano. Eu queria ganhar dinheiro logo... Eu fui loucão já de. de porque assim, se você parar pra pensar, com três meses, eu que eu, eu, eu tava fazendo na eu pedi demissão. Hoje, hoje eu, eu, eu tenho um vídeos no YouTube falando sobre isso. Aí o cara fala assim, Divan, vou fazer a mesma coisa que você. Eu falei, não faça, mano, não faça, não. <laughs> Pelo é, amor de é, Deus. Porque a, a, a pegada é embaixo, mano. Quando eu, eu, eu falo pra galera, quando eu saí da, da, da empresa lá que eu pedi demissão, eu desci no elevador, mano, não passava nem Wi-Fi, velho. Aí eu pensei, eu falei assim, eu vou voltar lá e vou falar que é mentira, mano vou falar vou voltar que é mentira. Aí eu falei, vou nada, mano, agora já tô aqui, foda-se. Então foi, foi, é um estresse. Aí imagina a galera que tipo tá numa empresa há 5, 10 anos que quer pedir demissão para fazer isso. Eu não aconselho, velho. Vai nos pouquinhos ali. Pega o horário igual você falou, o horário que você tá disponível para assistir o jogos. Exato, é. aquele 3, 4 horas, Exato. aí você vai vendo. É, faz isso, vai fazendo as entradinhas ali. Eu fazia o quê? Eu fazia as entradas no, no ônibus e no metrô, colocava o celular no bolso. Na hora do almoço eu via se bateu, se bateu beleza, se não bateu, fazer mais algumas, colocar o celular no bolso, no bolso, 6 horas da tarde voltava e fazia isso mano, fazia isso e aí foi, foi, foi. Mas eu não aconselho não, tipo não sai do seu emprego não para fazer isso, é, se estrutura. É, eu não acho sai que sai é... do Uber para fazer isso de cara não. <laughs> é. É, uma pergunta, igual assim, você só faz sobre futebol? Eu conheço Sim. os caras que vão apostando em tudo, o cara posta basquete, futebol, tênis. Essa diversificação é pior. Você acha que é pior pro cara? Cara é assim ó, uma coisa que eu falo, se o cara ele for bom é tipo porque tem gente que manja, por exemplo, de futebol, manja de NBA, manja de, de tênis, né? É, os Masters Mil aí, essas coisas. Tem os caras que manjam, tem os caras que são ecléticos nessa questão e manja pra caralho de todos os esportes. Tem muita gente boa. Mas se você não manja, velho, isso aí. Sabe por quê? Porque imagina só, se você aposta em, em é, Galgos, aí você aposta em tênis de mesa, e você aposta em futebol. Aí você, se você aposta em tudo isso você vai acabar perdendo dinheiro e você não vai é, identificar onde você está sendo lucrativo. Né? Sendo que você pode focar em um só. Pô, agora tô sendo... você pode fazer o quê? Você pode até começar fazendo isso, mas você pô, faz uma planilhazinha e fala assim, qual mercado e qual modalidade está sendo mais lucrativo? Futebol? Para com os outros dois e foca só no futebol. Mas tem muita gente que faz o quê? Contrata grupo de galgos, contrata grupo de basquete, isso, aquilo. Aí o cara manda 70 entradas lá, o outro manda 120, aí o outro manda 80. Você vai ver, você tá lá e só perdeu grana, mano. Eu acho que se você, se você manjar, se você falar, pô, eu manjo desses esportes aqui. Tem gente que é expert em vários esportes. Agora, se você não é, velho. Começa ali de um, um, um esporte, uma modalidade. Primeiro só gols. Vai gols, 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 gols. Pô, hum. bom. Depois só escanteios. Escanteio, escanteio, escanteio. Agora é cartões. Cartões, cartões, cartões. Agora é, é impedimento. Aí vai impedimento. Você vai crescendo, você vai crescendo. Pega adianta... uma modalidade só, acompanha um, um depois vai pra outra. Exatamente. Vai pra outro, vai pra é outro. exatamente assim que eu consegui me especializar. Hoje hum. eu sou especialista em mais de 10 mercados, mas foi assim. Comecei em gols, aí gols. pá pá Cara, eu sabia todos os times que tinham tendência com mais de 80% de gols nas partidas do primeiro tempo, né? Nos maiores campeonatos. Pô, agora eu tô bom, sou lucrativo nisso. Deixou, deixou ampliar minha zona de conforto aqui. Aí eu pô para escanteio, papá, papai, vai. Aí tem os mercados profissionais, chamamos, chamamos eles de mercados asiáticos, né? Aí você vai crescendo, então é, tem isso. Mas se você quiser logo de cara você não vai dar conta, você não vai dar conta. Você, vai, não, vai, você vai, é né? impossível, velho. É impossível você dar conta, você não consegue.